¡Vamos lá! As Árpias têm ninho aqui.
É isso aí, carpeado! Mais rápido! Parado! Passagem impedida! A ponte está fechada. Por quê? Porque o rei Radovid disse que está fechada. Perfeito. O quê? Não parece forjado. E meio de aço. Vamos nessa! Te interessam? Você não... Mas... O quê? O que posso fazer? Nada feito. Posso? Que tipo de... Aqui perto. O problema... Devo... Acho que você vai me dar um desconto simplesmente porque quero. É. Milho. Prazer, Vai embora. Vamos. Está assustando os meus outros clientes. Foram punidos com a espada. Fofoca, só fofoca. Tô vendo. Heia! Eu devo descer a mão na minha mulher. Vai! Vai! Me solta, eu imploro. A chave tá aqui em algum lugar. Tem que estar aqui. Total fodido. Certo.
Me solta, eu imploro. A chave está aqui em algum lugar. Tem que estar aqui. A gente vai te esfolar. Bora, vamos. Vamos, capeado! Mais rápido! Vamos lá!
vigia. Um local de poder.
Vamos dançar. Tem tantas nuvens agora. Thank you.
essa? Caras demais. Estou te dando um bom conselho. Você pode aprender. Fique bem longe do salto do demônio. Quando estiver no alicate, um pegador quente em mão. Cuidado, aberração. Negócios em um fim de mundo. E... Hein? Vim aqui. Problema. Algum... Então o trabalho... Parece... Cuidado onde pisa. Porra, carpeado! Vamos nessa! Arranhado e ruído. Necrófagos se alimentaram aqui, mas as feridas foram feitas após a morte. Pilhado. Ou alguém roubou a carga depois do ataque, ou o monstro coleta itens militares. Parecem marcas de garras, mas aqui é uma flecha. A haste quebrou na pele. Pegadas. Um sobrevivente? Ou isso, ou o monstro é humanoide. Tem algo errado aqui. Melhor seguir essas pegadas. Melhor dar mais uma olhada. Mais um passo. Solte a sua arma. Não. Ainda. Patético. Não.
carpeado! Você é o branco? Você voltou? Não. Disse escolher. É. Vejo que. Tão entediado que eu podia vomitar. Fora, antes que eu perca minha paciência. Deixa pra lá. É a fome. Faz minha cabeça girar. Não é fácil, nem um pouco. Vamos nessa! Você não está seguro enquanto não tiver uma... Deixa eu dar uma olhada no seu...
Você não está se... Preciso que crie algo. Você não está seguro enquanto não te... Então, você é o branco? Ah, cuidado, preguiçoso. Se não fosse pelos nossos... Saudações. Então... Assim. Vamos falar. Ah, não. Isso não. Isso é demais. Bem, parece justo por Jenny do Bosque, mas não temos muito. Ah, faremos do seu jeito. Deixa com o velho, o resto. E não acontece. Agnes. Sabe qual é o preço da ajuda delas? Sangue. Uma aparição que... As... Como? Pra falar... O que você... Uma mulher passou por aqui, descalça. Um pedaço de pano, possivelmente de um vestido, ficou preso na vegetação. O passo indica que ela estava correndo. Deve ser por isso que rasgou o vestido. Tinha alguém atrás dela? Conseguiu fugir do perseguidor. Ele esfaqueou ou cortou a garganta dela. Estranho. Deixaram a faca pra trás. Sangue seco. Pode vir a calhar. Arrastou o corpo por aqui. Um rastro claro. Arrastou o corpo até o bosque. Enterrou ela lá. Cova rasa. O assassino devia ter pouco tempo. Tem algo aparecendo. Uma carta? Um amante rejeitado matou a mulher, ao que parece. Uma aparição. O magistrado devia conhecer a garota. Preciso falar. Saudações. Zul. Eu achei. Zul. Alguma. Os nossos justos ajudantes que. Não vai ter jeito de acabar.
minha maldição. Preciso afastar a aparição. Posso ter uma chance se conseguir prendê-la a um ponto por um tempo. E importa de onde vem a comida? Contanto que o prato esteja cheio. Uma aparição noturna não aparece de dia. Foram punidos com a espada e com a peste. Nenhuma viva alma. A praga sobre todos nós, se isso for verdade. Saudação. Jenny. Ufa! Não. Sim, claro. Passar bem. Barão Sanguinário tem esse nome porque ele é um louco feroz. Porra, carpeado!
Vamos nessa! Carniçais. E onde há carniçais, costuma haver cadáveres. Que você somos. A população. A fúria. O povo. Por mais de. E exibido como atração secundária do circo. Já enfrentou um bruxo antes. Oh!